Fala pessoal, bom dia, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é Pense alguém e receba um recado. Você vai pensar na pessoa que você gosta e vai receber um recado dessa pessoa, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todo mundo que está compartilhando os vídeos, todo mundo que está deixando o seu like. Muito obrigado por tudo que vocês fazem para o nosso canal Enigma do Oriente. Bom, sem mais delongas, vamos dar continuidade aos vídeos, tá bom? Ao vídeo. Pense alguém e receba um recado. Vamos descobrir qual é o recado para a sua vida? Mentaliza um montinho que você mais se identificar e vamos aqui, ó, descobrir qual é o recado para você. Lembrando, gente, siga o nosso Instagram Enigma do Oriente. É um Instagram já bem conhecido, um Instagram bem famoso. E só falta você lá, tá? Vai lá no nosso Instagram, segue. Segue não. É, segue, curte. Compartilha esse vídeo nos grupos de WhatsApp, nos grupos de Facebook. O canal crescendo, quem ganha é você, tá bom? Bom, pense alguém e receba um recado. Os três montinhos estão feitos. Você vai escolher o montinho que você mais se identificar. Montinho 3, a pedrinha branca. Montinho 2, a pedrinha azul. E o montinho 1, a pedrinha marrom. Pense em alguém e receba o recado. Canal Enigma do Oriente, pessoal. Vou afastar as duas opções aqui e vamos dar continuidade para quem escolheu a pedrinha marrom, a opção número 1. Pense em alguém e receba um recado. Canal Enigma do Oriente. Gratidão sempre, gente. Que você consiga tudo de bom nesse mês, que seja um mês maravilhoso na sua vida, onde você consiga todos os seus objetivos, tá, pessoal? Vamos que vamos. Bom. Você pensa em alguém e receba o recado. Para quem escolheu aqui a opção número 1, a pessoinha que você pensou, gente, como ela está em relação a você? Essa pessoa que você pensou é uma pessoa que está totalmente indecisa nesse momento. Falta clareza para a vida dessa pessoa. É uma pessoa que está muito parada, tá? Ela não vê oportunidades no momento, está se sentindo sacrificada por alguma situação, tá? Ela não está bem, essa pessoa. E essa pessoa, no momento, ela tá tentando esquecer o passado, tá? Essa pessoa que você pensou aí. E essa pessoa, ela tá buscando. Ela tá buscando focar nela. Ela tá precisando de um tempo para ela, para que ela possa resolver as coisas, entendeu? E ela vem planejando isso na vida dela já há um tempo, tá? Porque ela precisa ter mais compreensão das coisas. É uma pessoa que tá sem entender muita coisa, entendeu? Essa pessoa, posso te falar o seguinte, ela está esperando uma notícia de alguém, pode ser uma notícia sua, uma notícia de outra pessoa, mas ela se encontra no momento e parada esperando uma notícia. A minha intuição me diz que é uma notícia de você que ela está esperando, tá? Ela é uma pessoa muito parada, ela só se movimenta com segurança, tá? Ela está muito para baixo, como eu falei, ela está esperando uma notícia sua. Eu vejo essa pessoa no momento aqui. É uma pessoa que ela tá se preparando para superar qualquer tipo de obstáculo que esteja na vida dela, tá? É por isso que ela tá afastada de você. Para muitos aqui é um afastamento. Ela tá buscando fôlego para poder superar os obstáculos. Sabe aquele momento que você tem que recuar, parar, pensar, ver a direção que você vai seguir, você pegar a rédea da sua vida para você tomar decisões? É isso que tá acontecendo com essa pessoa. Ela é uma pessoa que no momento ela se sente sacrificada, tá? Botou o pé no chão para poder fazer sim uma escolha e seguir um caminho, tá bom? Essa pessoa hoje ela tá vibrando muito nessa energia. Energia de escolha, uma energia de viver para ela no momento, para ela sair desse sofrimento, sair dessa solidão e sair dessa briga interna que ela está tendo com ela. Eu vejo ela assim, ela se recuperando de uma situação, tá? Ela está no racional, ela está mais madura, ela está buscando um equilíbrio, entendeu?
para poder retomar a vida dela de uma forma melhor. Mas essa pessoa pensa muito em você, você não sai da mente dela nem um só momento, tá? Eu vou me arriscar a dizer aqui que é você que dá força para essa pessoa, para ela poder ressurgir novamente. Porque no momento, ela está muito mal, não está bem. E ela foca em você para poder sair dessa situação, dessa paradez aí. Aqui, gente, essa pessoa está finalizando um ciclo para ela poder iniciar um novo ciclo, tá? Um ciclo onde ela vai ser mais honesta com ela mesma e com as demais pessoas, tá? Mas pode ter certeza, essa pessoa tem uma ligação com você, ela pensa demais em você e tem muita vontade de te ver e tem apego a você. E logo, logo ela vai te procurar, tá bom? Essa pessoa que você pensou. Lembrando, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer trabalho, qualquer feitiço. Especialidade é uma relação amorosa. Gente, tem muita gente que não tem condições de pagar uma consulta. Eu fiz uma promoção onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico, ok? Só chamar no WhatsApp. É por gravação de vídeo, não é necessário marcar uma consulta para essa promoção de cinco perguntas, ok? Bom, opção 2, a pedrinha azul. Pense em alguém e receba o recado. Mentalize uma pessoa para você receber o recado sobre essa pessoa, tá bom, gente? Gratidão por todo mundo que está compartilhando, todo mundo que está deixando o seu like. Muitas gratidões a todos vocês, tá? Muito obrigado, pessoal, por fazer do nosso canal um canal vencedor, tá? Bom, pense em alguém e receba um recado. Para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu aqui a opção número 2, pense em alguém e receba um recado. Bom, sobre a pessoa que você pensou, gente. Essa pessoa que você pensou é uma pessoa que ela realmente tem muito sentimento por você, tá? Essa pessoa tem muito sentimento por você. Eu vejo que ela tem segredos que não te fala, tá? É uma pessoa que ela não te falou tudo, mas o sentimento dela por você é um sentimento muito verdadeiro. Sentimento muito forte, é um sentimento muito bonito, tá bom? Essa pessoa, eu vejo que ela está no novo ciclo da vida dela, onde ela está renascendo para o amor. É uma pessoa que teve muitas decepções na vida dela, só que agora a energia dela é o renascimento para o amor. Agora ela vai se permitir a vivenciar coisas na vida dela que ela nunca viveu. E o sonho dela é viver um grande amor, tá? É uma pessoa que eu vejo aqui, que essa pessoa, ela vai te mandar algum tipo de notícia, algum tipo de mensagem, tá? Ela não perdeu a esperança de uma reconciliação com você. Eu vejo ela ofertando estabilidade para quem já teve alguma coisa. Para quem não teve nada com essa pessoa ainda, essa pessoa está buscando uma estabilidade para poder dar novas oportunidades para outras pessoas. É uma pessoa que ela foca muito no lado dela material, para ela montar a estrutura dela de vida para ela poder ter alguém, tá? E para quem já teve alguma coisa, essa pessoa ela pensa assim numa reconciliação, tá? É uma pessoa que tem muita paixão por você já. É uma pessoa que eu vejo ela superando desafios, tá? E essa pessoa vai querer uma nova oportunidade amorosa com você. Existem muitos sentimentos aqui, existe um sentimento escondido que essa pessoa não fala, ela não é muito de falar o que ela sente, mas ela pensa demais em você, tá? Eu vejo uma grande virada. Se vocês não estão juntos, uma grande virada vem aí, e essa pessoa assume você. Para quem nunca teve nada com essa pessoa tá começando a ter sentimento por você e eu vejo ela agindo com muita verdade com você. Tem muito fogo também, gente. Essa pessoa tem muita paixão, muito desejo sexual para quem já teve alguma coisa. Por isso ela vai tomar iniciativa para tentar consertar, tá? Tudo que está de errado na vida de vocês. Muitos aqui estão separados dessa pessoa, tá? Essa pessoa vai querer uma reconciliação. Tem muito desejo, tem muito amor e ela vai querer o início com estabilidade, o início com segurança com você. Para quem nunca teve nada, essa pessoa está passando por um período da vida dela, onde ela busca uma estabilidade para poder sim permitir-se a viver com alguém, a conhecer uma pessoa para viver uma vida.
Para quem já está junto e não se separou, essa pessoa agora só está buscando uma estabilidade melhor para vocês. Tem muito amor, tem muita razão, tem muito desejo, tem muita paixão e ela vai começar a se abrir mais para você. Sensacional essa leitura aqui, pessoal. Bom, canal Enigma do Oriente, para quem escolheu a opção 2. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço, pessoal. Gratidão, gratidão, pessoal lá da Bahia, pessoal de Florianópolis, pessoal de Búzios, Rio de Janeiro, pessoal da Angola, Portugal. Alô, Portugal, gratidão aí por participar sempre dos nossos vídeos. Gente, opção 3, a pedrinha branca. Pense em alguém, receba um recado. Vamos ver? Você vai pensar na pessoa e vai receber um recado. Pense em alguém e receba um recado. Aqui, gente, para a maioria das pessoas se trata de um triângulo amoroso, tá? Aqui na opção 3. Você da opção 3 que pensou em alguém, tá? A história aqui é um triângulo amoroso, preste atenção. Eu vejo você tendo momentos muito felizes com a pessoa que você gosta, celebrando, tá? E você sim vai ter uma grande surpresa com essa pessoa. Essa pessoa vai se jogar na sua vida de vez, tá? A sintonia é muito grande. A pessoa te vigia e ela vai querer uma renovação nessa vida. Se trata assim de um triângulo amoroso, aonde a pessoa gosta mais de estar com você do que com a outra pessoa. Eu vejo um renascimento para esse amor. Essa pessoa pensa assim em você, em ter um início com você. Tá muito forte isso na mente dela, de ter um compromisso sério com você, tá? Essa pessoa não para de pensar nisso. Só que ela tem muito medo que depois que ela tome alguma decisão, você jogue ela para escanteio. A grande verdade é essa, entendeu? Ela tem medo de ser julgada por você. Mas existe amor suficiente aqui. Essa pessoa te ama e quer assumir você, quer viciar essa vida com você. Tem muito amor aqui. Mas ela tem muito medo de você, depois que ela tomar uma decisão na vida dela, você não aceitar ficar com ela. A pessoa tem esperança sim, de vivenciar essa vida com você. Você é uma pessoa especial para ela. Essa pessoa tem sentimentos. Essa pessoa realmente quer essa renovação com você, quer assumir você. E tem muito amor, muita paixão, muito desejo. Vocês combinam muito na cama, tem muito fogo. Para quem? Presta atenção agora. Para quem não é triângulo, tá? Que é uma minoria, essa pessoa gostaria sim de entrar na sua vida de uma vez por todas, tá? Essa pessoa quer você na vida dela. Essa pessoa, ela quer viver esse amor com você sem dúvida nenhuma, tá? E ela vejo um nascimento para vocês com muito amor, com muita paixão. Essa pessoa aqui, tá? Tudo isso é para quem não é triângulo, tá, pessoal? Essa pessoa aqui tem muito medo de gostar de você e você realmente não ficar com ela depois, tá? Porque essa pessoa já foi muito traída, entendeu? Ela já passou por muita decepção. Mas ela já tem amor por você, só que não fala, guarda, entendeu? Mas ela tem muitos sentimentos. E vejo possibilidade total de vocês ficarem juntos de verdade, tá bom, gente? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês. Siga o nosso canal, deixe o seu like.